Bom, gente. E agora a gente vai conversar com ele. Ele já vem participando do Totalmente Versátil da TV Ativa do Araripe. É um artesão aqui de Barra de São Pedro e ele vai trazer um pouquinho da sua história, da história do povoado Barra de São Pedro nesse dia de São Pedro que é tão importante para toda a comunidade. Estou ao lado de Iquinho. Iquinho, preparado para contar um pouquinho para a gente a história daqui? Isso. isso. A gente desde já queria agradecer a presença de vocês aqui. Nossa localidade é de suma importância a presença de vocês aqui para enaltecer cada vez mais a nossa festa, a nossa cultura. Então assim, trazendo um pouco da nossa festa, eu queria colocar assim que esse ano que vem a paróquia vai estar completando 100 anos. E nesse 100 anos a gente tem uma ligação muito forte com algumas com algumas comunidades ou com algumas cidades, né? e entre elas Araripina. A gente fala que tem uma ligação direta, até por conta dos padres que passaram por aqui, como o padre Luiz Gonzaga, como o, o padre Gonçalo, que tiveram essa ligação forte e que participaram afetivamente da construção da igreja e de todo esse histórico voltado para a nossa região. Então, assim, é, aqui com o padre Antônio, a gente começou a resgatar essa questão da feira que era um, um, um intuito da gente de fazer, de enaltecer os artesãos daqui de Barra de São Pedro, de enaltecer a cultura daqui local, que era estar um pouquinho esquecida. E aí eu coloquei para ele a, a, a ideia de fazer a feirinha, já que toda vez que tinha quermesse, o pessoal visitava a quermesse, mas acabei indo embora. Falei, vamos fazer algo que as pessoas venham, elas possam consumir nas quermesse e elas possam olhar um pouquinho de arte e cultura, até porque... A arte e cultura, ela anda ligada diretamente com a igreja. A igreja, é, é, de certa forma, tem muita arte na igreja. Então, aí eu sugeri a ideia para ele, para a gente fortalecer. Então, já é o sétimo, sétimo ano que a gente vem fazendo essa feirinha cultural e graças a Deus tem dado certo, a gente tem fortalecido cada vez mais essa ideia do, do artesanato na nossa região e na, na região do Araripe também com essa participação afetiva também das pessoas voltando a vir visitar a Barra de São Pedro, é, como eu falei a Barra em 60, a Barra teve um, um, um muitas pessoas foram embora depois da, da cheia de 60. então a Barra acabou de certa forma ficando um pouco fraca no sentido cultural no sentido econômico porque as pessoas de nome daqui umas foram para Aripina, outros foram para Trindade outros foram para Uricuri, e a Barra de certa forma foi perdendo essa autonomia. A Barra tinha um comércio muito grande em termos de, de, de feira. As pessoas vinham comprar de petrolina e tantas outras regiões vinham para cá. Eu lembro que na minha adolescência, quando falam assim festa de Barra de São Pedro, falam, é festa de Barra de São Pedro? É a festa da região, do Araripe. Festa grande, festa muito grande mesmo. que As pessoas vinham muito a pé. Eu lembro que minha, na casa de minha avó, as pessoas vinham e ficavam hospedadas lá. Ela doava os quartos que as pessoas ficavam, as pessoas passavam dias na casa de minha avó para enaltecer cada vez mais a festa de São Pedro. E aí, como eu mencionei, com essa perda, né, com essa perda de certa forma de, de 60, que as pessoas foram embora, é, tem algumas casas lá com a água bateu lá em acho que em um metro de altura, aqui na, na igreja também, entrou também, deu um metro mais de um metro de altura aí. E, de certa forma, as pessoas que moravam perto, elas umas foram construir em outros lugares para ficar mais distante da água e outras foram embora. Mas é, a gente está preparado para receber todos esses nossos conterrâneos que foram para lá, que foram para outras cidades, para reconstruir a sua vida, é, que voltem, pelo menos para visitar e para saber como é que está a sua, a, a sua barra. Eu lembro que tem um aqui, tem. Ela tem 40 anos que ela tinha saído da Barra. Falei: "Como é que tá a Barra?" A Barra, ela está, ela se ergueu, né? A Barra já teve a patente de cidade, se perdeu, mas ela está se erguendo. É uma comunidade muito boa, comunidade muito boa. A gente sabe que tinha falta alguns recursos ser aplicado, mas nós estamos aí na luta, na busca para que realmente enalteça cada vez mais o nosso lugar. E quando se fala em Barra, não se pode falar, não se pode esquecer da nossa paróquia que é muito linda. E todos vocês estão convidados a vir conhecer o quanto é belo essa, essa paróquia e quanto é belo a história dela. E aí no centenário a gente vai contar mais um pouco sobre a história da Barra, quem passou por aqui, os padres que passaram por aqui e sobre essa importância dessa ligação forte da igreja com o nosso povoado. E falando em igreja, na feira, dessa feira e do seu trabalho também nasceu um reconhecimento que é a participação do seu irmão na FENEARTE. Sim, isso, como eu já sei mencionado, isso era, uma, era um sonho meu, meu particular, meu assim. E aí, quando o William veio para a arte, né, acabou se descobrindo. E esse sonho acabou se transferindo para ele, que eu fico muito agradecido, muito feliz que ele vai estar realizando uma parte desse sonho meu também. Então, como eu disse, é uma luta. Luta que eu travei há sete anos atrás para que a gente fosse conquistando espaço. E uma das metas que a gente tinha colocado, eu tinha colocado era que em três anos a gente ia, eu ia estar conhecido na região do Araripe. E aí, hoje, não só eu, como meu irmão, está conhecido, está conhecido e a tendência é ser conhecido até em nível nacional. Porque a Fenearte, ela te abre essa possibilidade desse reconhecimento, de enaltecer o arte, Até porque é muito difícil entrar na Fenearte, só entra quando o produto ele é bom. Só que aí eu não me senti preparado, não no sentido de artes, mas no sentido psicologicamente, eu ainda, por alguns fatores pessoais, eu não me inscrevi para entrar na feira. Mas eu fico muito feliz que ele tem essa empeleita de ter entrado, ele já tinha umas peças preparadas. Eu falei, não, vai você, porque eu não vou colocar, porque aí vai, o custo vai ficar muito alto para a gente para gente e nós dois, mas a um vai apoiando o outro, porque um sonho dele é o meu sonho, o sonho meu é o dele e a gente está andando de braços dados para a gente conquistar cada vez mais o nosso espaço na né, nossa região. Lembrando que não é só uma, uma uma conquista nossa, a gente como artesão a gente tenta trazer outros artesãos também para que faça parte. A gente não tinha a carteira do artesão, a gente buscou apoio através do Sebrae, através das associações e a gente trouxe algumas pessoas para tirar a carteira do artesão. O intuito é que fazer é fortalecer a arte e a cultura da nossa região, a região do Araripe. E para isso a gente tem que se articular, a gente tem que se articular através de associações. E aí, futuramente, se Deus quiser, a gente vai estar criando a daqui, a associação daqui, para fortalecer os artesãos daqui. E aí se nós criarmos uma associação aqui, juntar com a Trindade, com a de Oricuri, com a de e as outras regiões, Pubi e as demais, a gente se fortalece, a gente cria vínculo. A gente teve a, a primeira feira de artesanato da região do Arari, em Araripina, que é a Fara. Então a gente quer expandir essa feira, que é uma idealização do pessoal da Ara, e aí com outros parcerias como o SESC, como, como o SEBRAE, e fazer outras parcerias e prefeitura também de Araripina. Para que a gente possa fortalecer cada vez mais a arte da região do Araripe, não só de Barra de São Pedro, mas a gente possa fortalecer. E para isso, ideia a gente tem. A gente tem força de vontade. E aí, como você mencionou, o William vai estar tá levando o nome de Uricuri, de Barra de São Pedro. Deda, artesão, juntamente com o filho dele, Vitor, vai estar tá levando o nome de Trindade, de Trindade através da Gipsita. Em Araripina, tem Ricardo e tem, e tem, e tem Regis também que vai estar também levando o nome de Araripina. Então, a gente fica muito agradecido que tá indo para Recife pessoas realmente topadas, que acreditam na arte e que não desistem com facilidades. Esses caras que eu conheci agora, os caras já tem muitos anos que estão tá na arte. Caras que tiveram que jogar para cima, tiveram que acreditar. Então, se eles acreditam, a gente também acredita e a gente tem que andar ao lado de pessoas que pensam com a gente ou pensam até melhor do que a gente, para a gente crescer cada vez mais. E aí fica o meu convite, fica o meu recado, quem quiser apoiar, apoia a cultura, apoia a arte, é importante para o nosso lugar. Só se conhece, só se ama aquilo que a gente conhece. Se você não conhece a história do seu lugar, você não ama o seu lugar. Se você não conhece a arte, a arte do seu lugar, fica difícil você... Vender a sua cidade, fica difícil você dizer, eu sou de tal lugar, lá é o lugar da jipcita, lá é o lugar da, onde, da madeira, lá é o lugar onde faz o artesanato em palha, a gente tem que ter referência. E está faltando referência na nossa região. Eu sempre falei, a nossa região ela é muito forte em jipicita, mas também em madeira. Por que não juntar um outro e a gente se assim cada vez mais? E a busca é montar um local, um espaço, independente da, do lugar, mas seja na região do Aripo. Um espaço para que todos os artesãos tenham a sua arte centralizadazinha, como se fosse ou um museu, ou um espaço para que nós tiver, tivéssemos é, a oportunidade de expor e um local para dizer bem assim, de referência, ó. Tem lugar X que tem arte de todos os artesãos da região do Araripe, É lá. Viu? Então a gente fica muito agradecido e obrigado pela presença de vocês. Bom, depois de uma fala dessa, sabe o que foi que eu me lembrei? Eu me lembrei de uma música de Raul Seixas que diz: Sonho que se sonha só é só um sonho que se sonha só, mas sonho que se sonha junto é realidade. realidade. E é assim que a gente finaliza esse momento aqui em Barra de São Pedro, sonhando juntos e tornando isso realidade. Eu sou Maria Ferreira, programa Totalmente Versátil da TV Ativa do Araripe.